Podem vir. Rhonda, você tá aqui? Rhonda, ah, meu Deus, Rhonda. Nick, Nick querido, toma cuidado. Jesus. Ah, ai, meu Deus. Ah, eles me torturaram. Arrancaram a porra do meu braço. Rhonda, vai morrer logo se a gente não parar o sangramento. Só tem uns minutos. Kit de primeiros socorros. Parar o sangramento. Quem sabe no Royce Marty? Mas eles ainda estão por aqui, te procurando. Já volto, Rhonda. Aguenta a firme. Graças a Deus. Espero que não seja tarde demais. Aguenta firme, Rhonda. Elimine-os. Vamos, Rhonda. Fica comigo. Por favor. Rhonda. Rhonda! Seu cuzão! Oh. Oh. Nick, eu não vou pra maldita luz, ainda não. De jeito nenhum. Tá. Escuta, Rhonda. A gente tem que sair daqui, tem que vir. Já disse. Não posso. Encontrei o Gary. Gary? Ah, meu Deus. Meu Deus, como? Onde? Tem certeza? Oh, meu menino lindo. Vamos. Não! Não posso aparecer desse jeito.
Ah, acho que esse é o menor dos nossos problemas agora. Te ajuda a levantar. Precisamos ir. A primeira impressão é tudo. Eu não vou sem ficar apresentável. Pega uns tanques de acetileno, um ferro de solda e uma dobradiça. A gente ajeita. Vai! Tá. Que seja, se funcionar. Vai ser um braço bem legal. Acho que consigo resolver isso. Tô pronta pra arrasar. Vamos. Você encontrou meu docinho? Ele era o cara que queria que eu encontrasse a Amy. Isso! Eu vou te dar um beijo. Isso aí. Uhul! Esse é o meu garoto. Ah!
Chega! Vamos. Agora é sua última dança, pessoal.
Eu não sou mais a mesma mulher de antes. Tá ainda mais quente. Ah. Escuta, garoto. Se meu chefe vier, diz pra ele ir se ferrar. Não vou mais perder tempo. Que ele cuide do trabalho sujo, enfim, tem um motivo pra viver. Vamos, querido. Vamos fazer barulho. Gary. Ah, é. Esqueci, desculpa. Ah, pronto. Ah. Eu coloquei ela no alto e deixei um bando de zumbis em volta. Toma cuidado aí dentro. O quê? É melhor do que nada. Nick! São muitos! Ele deixou eles entrarem! Aguenta firme! Tô indo! Mosca.
Valeu. Certo, sem problema. A gente devia sair, fazer alguma coisa. Era o que eu ia dizer. Cadê o Red? Ele ia me encontrar aqui, mas não apareceu. Será que aquele perdedor enxotou ele? Bem, eu disse pra ele encontrar a gente no avião. Talvez ele esteja lá. Nick! Annie? O Red e eu. A gente estava junto há um tempo atrás. Não mais. Ele ainda fica esquisito com isso. Achei que gostaria de saber. Acho que eu queria contar. É que... tô feliz de você ainda aparecer. Vamos pro avião. Oh!
é melhor sair daqui. Sai do meu carro. Não pode estar acontecendo. Vocês estão mortos. Tem alguém aí?
vamos! Algo errado! A gente vai conseguir passar por essa coisa. Vamos sair juntos. Ei, você é bem rápido, né? Olha, bom, a gente não tem tempo pra ir. Droga. Cadê a Anne? Aqui fora não é seguro. Droga. Cadê a Anne? Aqui fora não é seguro. Você tá bem? Tô, é que isso traz lembranças ruins. Cadê todo mundo? Até que enfim. Vocês estão bem? Cadê os outros? Achei que estavam com você. Não, Red. A gente não pode deixá-los. Não pode. Certo. Tudo bem. Tenho mais um local pra conferir, certo? Já tá com combustível? Pronto pra ir? Oi. Não podemos mais sacrificar ninguém, certo? Tudo bem? Então estejam prontos quando eu voltar. Nick, esse é seu nome agora? A gente tem que ir. Espera, você é Isabella Kiss. Ouvi boatos. Não, você não entende. O que é que você tem que me contar? Chega de dicas, fala logo. Seu governo construiu um laboratório perto da minha vila. Tudo para criar gado mais gordo para o seu país gordo comer. E com o laboratório, vieram soldados dos Estados Unidos. Fizeram o que os jovens fazem. Espalharam a semente. Daí, quando o Dr. Barnaby descobriu as abelhas, bom, os zumbis vieram. E seu governo matou a maioria dos sobreviventes para ninguém contar a verdade. Carlito achou que seria apropriado mandar as crianças de volta para o país que ajudou a criá-las. Bombas relógio, como seu amigo Diego. Mas ele não quis criar algo indestrutível. Fez com que um dos órfãos fosse imune. Ai, meu Deus, Nick. É você, Nick. Você é a cápsula de vida que Carlito deixou. Eu? É por você que andamos esperando. Você pode ser curada. A doutora Malon quer a cura e fará qualquer coisa para conseguir. Está te procurando agora. A gente tem que ir. Bem, sei que não parece muito, mas... A gente tem que aproveitar a chance. Nick, Anne, venham aqui fora. É o Red. Vamos levar todos. Nick, por favor! Red! Venham logo, pessoal. Eu preciso da sua ajuda. Nick, espere, espera. Não dá tempo. Anne! Anne, é uma armadilha. Ei! Tira a gente
Saindo daqui, Annie! Annie! Ei. Nick! Ei. Nick! Ah, Annie! Nick! Mas é uma bela tatuagem, número 12. O que tá fazendo? Sabe o que significa? 5 milhões de dólares pro Red. Desistiu rapidinho da sua família. Ô, Nick, te falei. Sou realista. Tô cansado de viver como pária. E quando eu vi aquele folheto, eu percebi que era a minha melhor chance pra ter 5 milhões de dólares. Então adivinha só. Eu peguei suas amigas. Você é meus 5 milhões de dólares. Então vamos fazer uma troca. Vou te matar com as minhas próprias mãos, filho da puta! Essa eu quero ver. Tira a gente daqui! Por favor! Nick, socorro!